atividade nova no dia de chuva. Sabia, papai? O que é isso aí, Luiz? A gente está fazendo... Eu fiz uma areia rosa colorida. E agora tu tá fazendo o quê? Um pudim, papai. Pra quem? Pra massinha. Mas tu vai dar esse pudim pra quem? O papai. Pronto, mãe. Vira aí pra ver. Tem que bater. Meu Deus, que pudinho lindo! Pra quem é esse pudim? Papai. Tu vai fazer mais? Uhum. Tá bom, mulher. Agora tu tira e mostra como se desmancha. Igual a areia da praia, né? Uhum. Vai fazer outra coisa? Eu vou fazer uma concha. Vou fazer uma concha. Mãe, podia fazer de outra cor, né? Né? Bora ver, bora ver. Nossa, que lindo! Piam, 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 piam. Manda beijo pro papai. Mua! Te amo, tô com saudade. Eu te amo, tô com saudade.